Mantenha-se à esquerda.
Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora. Pegue a segunda saída. Saia agora.
rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora.